Tem como você saber qual é a coordenada? Tem. Startei a live, Eu já tá procurei valendo lá no. sorteio, tá? Ah, tipo, depois opa! eu vejo pra você. Sorteio de Fardinho na live do Sorte. Gaúcho. 50, 55 mangos o Fardinho. Eu já tô lá, vê se entrou Já, meu ticket lá, meu. entrou o Tico. Tico-tico. Entrou muito. Eu não sei. Não, mas é só um pouquinho do card, não é muito grande, não. Praticamente fraco já. Eu não sei o que me espantou mais. Entra aí, vai. Se o cara não sabia se entrou. Eu errado, eu se... podia estar certo. Então eu ainda estou certo que eu podia estar errado. E eu sinto que eu posso estar errado agora. Eu posso até estar errado agora. Bater, agora eu tô certo. Batemos a meta. Ajuda do. Ajuda, batemos a meta com a ajuda do Alisson. Por que tu se espanta o mais, Sandra? Me diga. Foi o outro sem saber se tava entrando ou não, ou se... Peraí que cortou. O bom é que tá cortando o áudio do Musashi. É, repete, não. Por favor. Gente, deve estar tá com a boca no ticofone. Não, agora eu vou colocar a boca aqui no ticofone com um gosto aqui. O que que tu te espantou mais? Se foi com o Kaiju sem saber se entrou ou não? Cara, ou se máscara. Foi na velocidade do Gaúcho de responder que entrou com tudo? O Gaúcho. Oi. Coloca no título da live que tem drop. Ah, beleza, valeu. Eu acho que foi a parte do Gaúcho. Só que daí não vai aparecer agora, vou ter que fechar e abrir de novo pra aparecer, não vai adiantar nada mesmo. Atualiza na hora. Hã? Atualiza na hora. Tá, vamos lá. Dropzone. Oi, Shoy. Cadê o webcam? Cadê o alongamento que eu resgatei lá? Ah, nem sei. Você é vagabundo, né? Ah, eu tenho que falar uns negócios contigo lá. Não vou casar, não. É só uma saída de vez em quando, casada. Tá bom. Vou resgatar na minha live o Tiranã, porque... eu esses momentos não dá. Mais 25. Ah, é verdade, tem que botar mais 25 por isso. Muito forte esse momento, cara. Mais 42. Gente, sorteio do Fardinho. Ele já bebeu o fardo todo também. Não, que o fardo é vazio, né? Ele não. É só fardo. Ele falou fardo, ele não falou do que era. Ele não disse que ela tinha. Sorteio do Vardinho. Né? Dropzone. Essa é a minha tribo, gente. Essa é a minha tribo. Pô, eu tô aqui atrás do Ivor na beira da praia. Na beira da praia. Ah, tá. Quer pegar aquele vermelho lá? Ah, entrou o evento, né? Uhum. Dropzone. Tu saiu de um evento e vai entrar em outro, Caíjo. Ô, Caíjo, o Gaúcho, tu nem marcou pra avisar que quando ganha ticket? Não vai dar certo. Ah, não, não deve ter marcado. Olha a asa daquele bicho, velho. Bonito, né? Bicho pousou em cima da ponte. Aham. Uhum. Obtido. Tá of me, né? Só pode. Obtido. Tá, não tá com roupa tech? Mensagem do dia. Conecte sua conta fã clube do Harry Potter para importar que coisa bonita. Tu sua tá com elemento, casa em sua asa, varinha. Em cima. Ah, que legal. É, vou gastar o elemento. Além de desbloquear uma vestimenta. Pode olha que bacana, cara. Tudo lá, que eu fabrico aqui. Eu vou agora ter que fazer uma conta lá no, de fã clube. É só ficar parada, tu não cai. É, só larga o teclado que tu não cai. Não me mexo mais, se vou começar a sofrer de tontura. Ó, por um acaso, se você cair, você tem que abrir seu inventário e colocar elemento na tua porta. Trava mira. Travar mira vai ter mais eficácia contra qualquer inimigo. Não, agora tá na água, né? Mas caso é o maior elemento. Ou achar difícil de acompanhar. A bota vai gastar o elemento. Caralho, olha a cor daquela Tuzo. Legal. Tem dois. Aham. Tem que tá matuso, hein? Tem que tá matuso. Não, é o Elt que não precisa abrir os. Não precisa tamar os bichos. Você só tá aberto. Eu choquei o Sinomacropos e ativo. Precisa tá aberto o quê? Só precisa abrir os Engrams, tipo, pegar os dossiês deles. Tá, que não. Falta. É só dos bichos novos. Dos outros é. Tipo, dos mapas gratuitos, tipo, olha do Valgueiro, ela, do Deino. Toda domadora. Não entendi como é que é assim pegar o dossiê. Deixa eu ver se o Deino vai funcionar aqui, ó. Eu tenho um ovo de Deino aqui na chocadora. Mas o Deino eu acho que eu tenho ele. Ah, sumiu tudo. Cara, ela é level 25 e tá me estressando desse jeito, né? Caraca. Tem que ser Cristal Prime pra dar mais.
É, o Crystal Prime vai mais rápido. Obter Copies, beleza. A não ser que você queira, quando você achar um 150 bonito, você quiser dar 130 Crystal Prime. Não tem problema, eu tenho tempo. Mas é bonito mesmo. A Adra sempre consegue esse só. O árvore de trocar. Ele é um clone desse aí, então. O Adra. Tô tentando entender quais cores esse que ele é muito tem. Parecido com aquele um que se foi no céu do mundo valgueiro. Tá, sim. Por aqui. Eu já ia dizer isso também, Adra. Vamos lá. Ah. A gente tem que fazer agora encontrar a Nath perto da entrada. A gente vai em Hogsmeade, eu acho. O que tava fazendo também live do... Do Hogwarts. Eles conseguiram. Eles conseguiram. Eu vi que a Gabi avisou hoje. Eu vi no Insta dela. Eu vi até falando isso. Cara, tem muita gente fazendo... Cara, o Kaijo é muito bacana o jogo, cara. Só o começo do jogo. É aquilo dentro da proposta dele, né? É bem top. Mas tem que domar ou não tem que domar o Tuzo? Só pra saber. Não precisa tamar. Tem três Tuzos na praia. Você ali, fala de nota. Você fala de nota, Musashi? Por isso? Não, pra ganhar. Pra porra do level lá. Não. Pra liberar as notas. É só os bichos dele ser gratuito. Ah, tá. Entendi. Entrou no Valgueiro entrou o Dane, no Lost entrou o Dinopithecus, o Sinoma. Tem casal. Tem que chocar também os Tropical? Ah, o Tropical que a Adra chocou. Tu ganhou nota quando chocou o Tropical, Adra? Não, o Krista não pega. Não, o Ivern não ganha nota. Não ganha nota, o dragão. Não ganha nota não, Ivern. Acho que ele cai na classe de Ivern mesmo. Ah, daí qualquer Ivern funciona. Porque no Crystal, o que, tem que veio? Acho que é só o Tropeu que veio no Crystal. Eu vou lá domar de novo o Tropeu. Só que daí tem que tirar o ovo de Tropeu, então. Uhum. Qualquer filhote pega. O único bicho que você vai ter que pegar é o grifo. Aqui, porque não tem como tirar o filhote. Aí... Ah, então acho que eu vou domar um grifo agora. Vou domar um grifo. Foda-se. Aí, ó, ela conseguiu domar. Tá lá. Aquela gente ali tem que falar, mas não vou falar com eles agora, tá pra cá. Vou domar um grifo antes de encerrar a live. Falta um. Eita, minuto. Deu uma travada. Pra travelar eu vou pra ali. Porque eu não peguei a nota do grifo ainda. Ali tem um outro. É o único, eu acho que eu peguei, deixa eu ver. Traz aqui. Ah, traz cara, aqui hoje tá travando. Tudo casal. Deixa eu pegar. Uma Adra tá. pra descobrir. Coisa de 40, lá, vou eu ficar 30 anos com esse aqui. É, agora cara, pra mim tá travando. Vou derrubar um. Vou derrubar um Ivern pra tu também. Tem que buscar a arte que eu comprei. Que eu já tirei daqui, eu não branco. Não, eu vou primeiro domar o. Branco. Vou primeiro derrubar um Ivern. Mas qual astro? Que astro? Esse dali, olha aquele cristal ali que ela tá. Absurdo. Esse aqui é bonito pra caramba. O Astrodelph só tem a preta, não tem a branca. O Astrodelph só tem a preta. A branca, eu acho que é só a branca e vermelha que eu tenho. Aqui que eu tenho que falar com ela. Vou misturar o rosa com esse. Acho que é essa. E ele, pegar e a top espaço. Sim. Tudo com isso. Olha o absurdo desse Dino ali. Tem uma coisa ali. Peraí, já voltei. Gaúcho não sorteia. Só sorteia quando estiver aqui. Esse é o cara, sorteio mais importante. Espero que não tenha esperado. Cara, tá muito bugado isso aqui. A professora Weasley me disse que você precisa ir pra Hogsmeade. Eu não tenho um rifle de domo aqui. Eu acho que se você deixar dano de bicho, lembra que a maioria morreu. Putz, tem um 274 aqui, vai ter que ser ele. Podemos ir? Se tiver fragmento, tu com de primeira classe em Hogsmeade. Hogsmeade. Tá, vou fechar isso. Qual aqui. Que é o servidor mesmo? 849. Tu tem tribo aqui. Acho que sim. Vamos alongar então. Eu queria jogar esse aí, cara. Eu buguei é com bacana, velho. Que eu tinha saído, mas eu entrei depois. Eu consegui jogar bem pouco, assim. Eu tô vendo no TikTok alguma coisa de gameplay dos caras. Já você deixou pra mim pegando lá. Troll, escambau. Olha, ganhei coisinhas, deixa eu ver se eu ganhei. Cara, eu fui demitido esse ano e daí com o dinheiro da demissão, uma parte eu separei pra mim. Pra me comprar esse jogo aí. Senão, esse aqui eu vou comprar o jogo, já deixei separado pra comprar o jogo. Saiu o jogo, eu fui lá e comprei, nem olhei. Meu Deus, Naldo, eu vou dar...
Ele me deu um Desmodo, level 360, uhum. 1200 de dano. Uhum. Pre- 79,5. É, uhum. É o Zubat. É ele o... tá upado. Ele tá upado ou ele tem meio de peso já? Ah, ele é mais bonito que o Zubat. Ah, é os guri. Eu tô. Ah, não sei se vocês estão escutando. A gente tá em call aqui, peraí. Não sei se vocês estão escutando a gurizada, peraí. Vai. Vamos, Discord. Meu Deus, não. Não, live público, Discord, tá certo. Se bem que eu entrei o meu, nem vi o peso dele. Que absurdo. Ele não tá upado, só tá em print. É sério? Mas ele é o 200 MD? Já estava pensando. Rapaz, eu vou botar ele na. Vou botar ele na assim Smash Bridge agora. Porque eu peguei aquele 200 de dano e nem vi os pão dele, nem na Mike. Meu Deus. Ele tem um pouco menos de peso. Aquele de 200 de peso. Se eu botar. Eu vou botar pra tirar pra ver se vem só com aquela outra cor mais. Essa cor tá linda. Mas eu vou ver se eu consigo. Sim, a gente tem o morcego 150 de dano, o morcego de 200 de dano. É, esse é 150 de dano. É, 93 pontos de vida, 44 de estamina, 72 de peso, 150 de dano esse aqui. Eu acredito. Muito bom. Na loja ainda não, eu tô fazendo o morcego preto. Eu tenho só a cor original dele. Assim que sair os preto, eu boto. Oi? Nem tá acordado, mas esse é o número 5. Olha como ficou estiloso ele. Aí o cara pinta. O cara pinta também a cela da mesma cor da. Mas demorei. Eu tô tentando tirar ainda. Não leva onde eu cresci. Nossa! Cara, pena que meu gráfico não é bom. Peraí, deixa eu ver. Deixa eu ver se eu consigo ajeitar o gráfico aqui. Configurações. Eu mexi no gráfico, mas não ficou bom ainda. Vou deixar até aquele susto aqui. Jogo, cara, eu tô com tudo no Ultra. Olha aqui, ó. Mas é pesado até pra quem tem coisa boa. Mas eu tô tudo no Ultra, cara. Não tá tão... Eu vi a Gutinha. Sim, ela tem uma 2080 Ti. E ela tá o gráfico igual do Gaúcho. Não, ela tem 32 de RAM no PC e o gráfico tá igual. Tá liso? Tá jogando liso, agora eu vou baixar pro alto, que eu não tô gostando da imagem dele no Ultra. Tem strike aqui ou não? Ó, até não. Parece que melhorou um pouco, ó. Aqui, ó, ficou mais verde. Aqui embaixo, acho que é. Mas o gráfico é muito bom, cara. É muito bonito esse jogo. Eu vou pegar uma cela aqui. O que eles têm de especial? Eles têm uma aparência curiosa, mas se você... Será que eu tenho um décimo? Do que eu tenho aqui pra poder... Managá? Será que eu vou de Managá pra atrair? Vai de mano atrás pra mim. Deu? Cara, ele tem a mala do... Eu tava vendo os vídeos, tem a mala do carinha lá do... Ah, como é que é o nome? Dos bichos lá? É, eu não me lembro como é que é o nome do... Os commanders? Do Newt pra pegar os dinos. Tu pega com a mala. Sério? O de Mayuing. Olha lá o hipogrifo lá, olha lá. Lá os hipogrifos. Esse Desmodo aí, esse padrão aí eu vou tirar com esse. Agora que passou, né? Dois hipogrifos. Pô, tu consegue voar o mapa inteiro aberto? Não, eu tô começando ainda, não tem ainda os voadores nem a vassoura. Não tem nada. Ela é proibida. É, isso, do Newt Scarmander. Acho que chamar de proibida só deixa ela mais tentadora. Vamos lá, Léo. Ali está Hogsmeade sobre o morro. A gente deu 20. Não, 20 tiros é pouco, né? Ou tu pegou elemento? Peguei mais. Cara, que bacana. Tá. É a primeira vez que eu tô indo a Hogsmeade. 300 flechas. Acho que tá. Mas o jogo já abre normal, já pode ir por todo lugar, né? Posso andar? Outro tem que. 70 e pouco, só olha os testalhos. Primeiro a gente vai ali no deserto. Ah, Léo já botou. A gente vai no deserto e. Podemos aprender bastante. Ah, os cavalos aqui, né? Uhum. Mas não tinha que estar invisível? Não. Se tu já viu a morte, não. Ah! Nossa, susto. olha ali na... E eu tenho liberado o tressalho por causa do meu jogo. Meu Deus. Que eu comprei. Lembro que as minhas primeiras semanas... Eu vi... A primeira instalação foi 70 e poucos gigas. Agora teve uma atualização, o Sky. Estou me acostumando com tudo. Tem umas coisas ali, ó. Os três?
ainda se encontra na terra natal. Cabeça deles. Passou alguma coisa ali. E explorar além do castelo me ajudou a me tem um inconsciente lá dentro, hein? Sim, tá, então alguém recém deve ter vindo aqui, né? É o cara. Oi? Que tava com o dragão de fogo ali. O que, que é, ô Caixa? Não, os caras estão derrubando os bichos pra pegar cristal, por jeito. Eu tinha um carinha de dragão de fogo ali saindo. Pra onde que tu foi, Gaúcho? Muito prazer. Tu foi pros... Então vamos, ajuda-nos. Tem medo do cristal suficiente, Adra? Eu tenho um cristal comum, 160 e poucos ainda. Tá. Vamos domar quem primeiro. Senhor, tu irmão? Quer fazer o que primeiro, Léo? Tu acha? Derrubar esse aqui. Tá, assustador. Tá. Ah, eu vou pro castelo onde é seguro. Boa sorte pra vocês. Sem viso. Pô, não cansam de voar, não, bicho. Pobre senhor Moon. Um semi-inviso? Acho que ele se divertiu até demais na aldeia. Acho que. Aqui os cristãos. Mas aí tu mata ou o que que vai ser? Derrubar. Pode derrubar, né? Será um prazer explorar com você quando quiser. Com todos esses boatos sobre os duendes. Valeu, Léo. Valeu, uma obrigado, hein. Ter uma amiga ao seu lado. As galinhas. Vou me lembrar disso, Nath. Eu agradeço. Agora que eu fui ver esse aqui, ó. Acho que ele vai matar. Chegando agora. A Rocksmith. Ele vai matar e a gente bota na... Gente, exclamação ticket pra poder participar do sorteio aí. Sorteiozinho de 55 conto. Ah, tu pegou aqui. Beleza, chegamos a Rocksmith. Pegou quantos? Pronto, chegamos. O problema bota é ele aqui na... 26, a Adra já consegue. Bota no dedo da manhã. Vamos matar esse... E na dedos de mel você vai encontrar qualquer guloseima que imaginar. Tem outro cara ali. Não dá pra correr. Esse tropical ali, ele é selvagem. Não tem ninguém em cima desse tropical, não. De tudo em Hogsmeade. Só que tem um Wordlinho. Deu? Pra que ele de frente, não vou fazer. Uh-huh. Tu vai atrás dele? E uma varinha nova. Tá. Claro. Então, você vai adorar tá. O aí tu faz Olivares. Assim, tu me dá os cristal, eu levo na Ada, que é o mais rápido, bate. Você deve e daí tu já vê qual... Precisa, nossa, tá bom, hein? Você viu isso? Conheça Hogsmeade no seu próprio ritmo. Podemos nos encontrar na Praça Central quando terminar. Eloy Supremo, qual era aquele dragão laranja que estava ali mais cedo? Aproveite. É, ali, aquele ali na minha barra era um Amber. Era um Amber... Tá. A aldeia de Hogsmeade está repleta de diferentes pontos turísticos. Lojas e outros pontos de interesse. Que você... Até dia 27. 27 ou 17? 17. Pode navegar usando o mapa do Bitcoin. Olha o level do... 195. Ô, Adra, tô indo até tu. O mapa do Bitcoin. É 53% eu dou. Olivaz. Aí, Leo, agora tu procura um grifo level baixo e nós pega ele. Vamos lá, quero ir pro Olivaras. Ali é Olivaras. Aqui vou atrás, aqui vou atrás. Aqui? Não é aqui, não. Olha. Opa, muito bonito. Vai entregar agora pra ela os cristãos. Cheguei no Olivaras. Meu aniversário. Tu tá de aniversário. Visite todos os pergaminhos. Ela tá acordada aí, cadê o GeFox pra brincar, cara? Deu? Mil loot. Não sei se tu tá jogando ainda no oficial. Eu exclamação T. Sem paredes, é tech. Você. Inclusive, tem que sortear agora. Um momento, por favor. Tô no Olivaras, ô Caio. Olha, olá, olha o Olivaras. Uma nova varinha, sim. Já estava na hora. Sim, uh-huh. Já era a hora? Ou você acabou de chegar ao quinto ano, não é? O que estão dizendo? É claro que sim. Oh. Olivaras, meu nome. É claro que você já ouviu falar dos Olivaras, sem disso. Os melhores fabricantes de varinhas. Só que é antes do Harry Potter, é isso aí. Conhecer você. Ah, isso é cara antes? É, bem antes. Tô aqui, ó. O diretor é aquele, o Fineus, aquele que é o quadro que eles pegam, que fica na bolsa da Hermione, te lembra? O diretor de Hogwarts é aquele Fineus. Porque tua bota não tem elemento. Que é isso? Aqui. Experimente essa. Ó, vem até aqui, pega as coisas, aí tu dá esse... Vamos, sacuda! Estranho.
Mais pronto. Uma vez, vamos. Isso aí, com esse cristal aí, tu vai adicionar muito vida a ele, né? Agora tu adiciona elemento em toda a tua roupa track. Eita, porra! Elemento em toda a tua roupa track. Track. Essa não deu muito certo, não é? Essas peças não posam. Vamos achar alguma. Vamos deposar ali. Não é essa, não. Pronto. Ah, pousou, Arthur, do outro lado. Talvez. Na plataforma. Sim. Ele pega as caixas verdes. Uma madeira rara. Quer ver que esse filho da puta vai levantar a mão bem quando estiver chegando perto? Dragão. Já sei, vamos tentar essa aqui. Filho da puta. Te jogou na água? Ah, não. Não. Depois. Porque ele não era profissional. Vai ter que voltar pra estante. Se acontece depois isso ainda, hein? A mãe do Wesley é que é professora. Não é. Não. É um Weasley, não sei qual é que é. Por causa que o Phineas é muito, muito antes. Ele é um dos... Quanto tempo? Ah, não sei quanto tempo. Tem que ver a história. Mas acho que o Dumbledore, ele é... Não existe. Não tem nenhum deles. Acho que pode ser. Por causa que... É isso que eu tô falando. O Phineas, aquele que é o quadro... Naquela época, ele já é antigo, ele é um dos primeiros, uns dois ou três diretor de Hogwarts antes do Dumbledore. É, o problema aí. É que os caras vivem 300 anos, né? É, tem isso também, é comprável. Ah, ué? Finalizar a varinha? Eu vou voltar ali, gurizada, e eu... Que intrigante! Deixa eu só chegar onde está o Léo, que a gente vai domar um grifo. Deixa eu ver essa aqui. Essa aqui é legal. Wyvern, o grifo que você vem certinho. Filho. Ah, tu já tá domando? Meu Deus! Muito flexível. 22 anos. Muito flexível. Adaptado. Ligeiramente adaptável, elástico. Eu já falar uma coisa que podia. Bem elástico. Muito curioso. Sim. Ainda mais desse aqui que eu dei o B com 240 de dano. Ele vai levantar muito bom. Deixo. Ou não. Porque ele é 135. Meu Deus. Pena de Fênix. Ah, pena de Fênix. Especialmente. Ah. E um núcleo. Tu pode escolher o tipo da varinha ali, meu? Ah, dá pra te escolher. É que nem que nem a escolha da casa. Ah, o chapéu diz pra qual casa tu vai. Eu escolhi ir pra outra casa. Que eu queria. Tá. Ele usou o cheat. É, eu vi os caras falando. Eu gostei dessa daqui, essa aqui é legal. F comprar. Ele usou cheater. Essa aqui. Comprar. O que você achou? Vamos ver. Aí tem aquela parte dela. Eu acho que eu vou agradar todos os lives da Ravina. Extraordinário. Outra varinha, outro início de futuro brilhante. Bonito, da vida. E bonita essa cor, credo. Pronto. Então, o que sentiu? É bom. Diferente. Sentiu algum tipo de energia. E olha, compatível. Preto, full preto. A conexão pareceu especialmente poderosa. A varinha certa aprenderá com você, assim como você aprenderá com ela. Meu Deus, eu não consigo. Isso aí, exclamação ticket pra quem quer participar. E o núcleo de pena de Fênix é extremamente seletivo. Será uma combinação perfeita. Quem tamou uma vez aí, eu e o vínculo entre você e sua varinha. Eu tirar com ela. Eu fico com a Adra, não, a gente caiu aqui, mas eu tirar com ela. Era. Ali ele, inclusive, ali embaixo. Isso é incrível, senhor Olivares. Agora e daí a gente tava caindo. A gente tava caindo. A gente fez uma estratégia, aí do nada eu. Aí todo mundo teve que cair de novo. Visite Tomos e Pergaminhos, tá? Vamos lá ver onde é que é Tomos e Pergaminhos. Cara, a gente rodou bastante até nesse mapa, né? Nossa, brincamos pra caramba aqui. Poções. Tomos e Pergaminhos, vamos lá. Pronto. Cara, é muito bom que tu consegue marcar no mapa pra te movimentar. Olha só isso aqui. Cadê? Bota os pontos? Ponto? Como assim? Eu? Não, revelio. Ele consegue demarcar o ponto no mapa pra... Opa! Mata ele, vem cá. Olha esse grifo aqui, cara. Tá, tô meio pegando isso. Ele é verde com preto, cara. É.
E eu vou afastar antes que o morcego venha. Antes que o. Olha quem tá vindo ali. Olha quem ali ia ali atacar o escorpião. Dá um tiro nele. Estamos pegando pô. Eu vou deixar. É, vou deixar ele cair lá embaixo. Imagina então, que o Léo chega e veio vir pra ver se ninguém abate no. Vamos lá, falar contigo. E aí, tio, vamos lá. Com licença, senhor. Acho que eu cairia na casa Lufa-Lufa. Claro. Mas vamos lá, vamos encerrar o sorteio. Suspeitei o sorteio da noite. Sou o proprietário. Encerrar sorteio. Sortear o vencedor. Lorde Supremo de novo. Supremo mesmo, hein? Que ainda não, senhor. Ah, mas terá logo, logo. É a verdadeira essência da magia. Olha que ano lá. Coisa é isso que eu vou pegar agora, já tá anotando. É uma coisa bastante complexa, claro. Obviamente, uma granada, né? Que entram as minhas feitiçarias. Parece ser a ponta das asas lá, é branca. E logo você pode impressionar até a professora Weasley. É mesmo algo a se almejar, Sr. Brown. Mal posso esperar por esse dia. Cara, o Lorde Supremo, tu ganhou quantas paredes hoje, Lorde? São extremamente úteis para conjurar itens como móveis e peças de decoração. Mas vou deixar essa parte para a professora. Vamos pegar as feitiçarias que você precisa. Uma mesa de plantio e uma estação de poções. Ah, bonito também esse azulzão. Nada como poder cultivar seus próprios ingredientes e fazer o que quiser. O Sarge tá sorteando parede de tanto e tanto tempo. Ele bem assim, ó. Gaúcho e Caíge, ele tá desmontando as bases. Graças a Deus, eu tô livre, claro. Tô fora da tribo. Desmonta a base do Gaúcho. Pô, é por isso que eles estão saindo da... Se quiser, fique à vontade. Pessoal, 6 horas de raid tomando no você. Continuando, eu ainda não consigo mais raciocinar, vou jantar e volto logo em seguida. Opa! Ah, como é que eu vejo? Comprar mais? Tá, aprendeu. Agora foi mais rápido lá, meu. Que? Revelio! Quando eu tenho uma interação lá. Sim, eu já paguei até. Quando? Ih, tá dormindo aí. Valeu, sim, valeu pra todo mundo aí que participou hoje da raid. Tá, eu tenho que ir agora pra Interesting. Receitas de poções com a J Plim Poções. Tá. Aí dessa vez eu vou encerrar o OBS pra ele não ganhar. Uhum. É, pra não. É. Aqui que eu tenho que ir agora. Seja bem-vindo aí, quem vem fica pagando o peitinho aí depois. É. Tá, vamos lá. E hoje foi mais que peitinho, Gaúcho. O Sash tava pagando nudes. Hoje veio mais que tu. Fazendo nudes, hein? Tá, mas apareceu alguma coisa? Aí eu caí, tu fala aí. Aí tu vê com o Sash. Então, essa é a vantagem, né? Aí é que eu ganho. É aí que eu digo, se a Twitch querer me banir, fala, você me mostra aí. Onde é que tá? Onde é que tá? Cadê a prova? Cadê a prova em conteste? Não tem. Boas-vindas a JPP em Poções. Vamos lá falar com o JPP aqui. Com licença. Olha aqui. Ô, Leon. Quando ouvi o sino, pensei que você fosse... Aí é quanto falta quanto tempo que eu vou voltar não, lá na... Não, eu não ia muito aqui. Mesmo assim, acho Som... que também nunca te vi por aqui antes. Na verdade, é a minha primeira vez em Hogwarts. É mesmo? É 23 anos pra dar uma ele, vai demorar uns 20 aí. Ao seu dispor. Tá. E essa com é a JPP em Poções. Aí vocês têm que vir pra cá, viu, Caíjo? Eu não sei se tu já domou. Você já deve ter visto na placa, mas meu avô sempre me fazia dizer a frase completa. É, o grifo precisa domar. Como posso ajudar hoje? Aí tu chega aqui perto e ganha os pontos. É só olhar no... Acabei de chegar em Hogwarts. Ela falou de você na coruja que me enviou. Olha, eu tô dando um grifo na sua idade, provavelmente vai querer levar um estoque de poções. Inclusive, eu vou botar em seu um aviso. Sempre disse que elas fazem tudo que uma varinha faz. Colorido. As poções são tão versáteis. Se vier colorido, já bota pra mim. Já bota tão espalhafatosas quanto feitiços, mas não se engane. Não? Elas são muito. É o clone pra sorteio. Proteger. Logo você vai ter. Como a sua primeira vez aqui, saiba que não vendo apenas receitas de poções. Também ofereço preparo de planilha para todas as situações. Não, eu vi um Tila, mas eu não. É um Tila vermelho. Volte sempre para não perder as novidades. Tila vermelho aqui embaixo. Mas agora, vamos pegar as suas receitas. É, coxa, naná.
e posso fazer por você. Esse aqui que eu tô tomando agora é 130, Musashi. Fique à vontade para olhar o resto do meu estoque. Cara, 1200, ó. Tá bem bonito esse. Ó, 100 pontos, se quer conseguir comprar. Moscas de asas delicadas. Dá tempo de eu fazer um prato com arroz? De foco são comumente encontradas em campos abertos. Faz Super de comer alguma coisa, né? Eu vou buscar um narcótico aí. Fedor dos mortos. Tem bastante narcótico aqui nos. Nas... Mas eu dei ferramentas da mão de combate. Eu batendo pino já, velho. Poção e restaura vigor. Foi F. Jordan ou foi o Lost que eu também? Eu acho que foi F. Jordan, né? Grifo? Eu também grifo lá. Acho que no Fjordo. É, no Fjordo eu acho que eu também grito. Tá, beleza, eu já comprei, agora eu tenho que ir. No Ragna também. No Obsciência de Tano, no Nabo Mágico. É, sei lá, vou conferir agora. De Tano no Nabo Mágico. Tem que estar aparecendo no dossiê, né? Só clica no. Clica na Helena e desmarca todos os mapas. Aí você desce tudo que já aparece, os que tá dando ali embaixo. Sim. Deixa eu ver aqui, deixa eu abrir. Cabeça de ovelha vale, tomos e pergaminhos. Uns 10 minutinhos, tô de volta aí. Tô bem. Ô Léo, tem bastante narcótico nas bancadas aqui. Primeira bancada aqui. Dragão. Obtenha semente de ditano e ditano e nabo mágico. Então eu tenho que pegar a semente que é no mapa mesmo, deixa eu ver. Tem uma folhinha. É aqui, ó, que eu tenho que ir. Perfeito. Se o Luna não vai falar meia hora, não. Deixa eu ver aqui. Tá, pra cá. L. Tá. Vai demorar pra pedir. Hogs Beach. Meu servidor não volta. Qual que é o teu servidor? Escolho. Luiz, quando eu saí do 973. Eu clico aonde? Na Galinha? Ou na Helena mesmo? Tem muita gente no seu server lá, mas qual é o nome? Ah, senhor Ditano! Então foi você que acabou de chegar no. É bem lá embaixo, tu falou, né? Pelas barbas de merda! É, o grifo tá com um cadeadinho pra mim. Tá como se eu tivesse tamado, um cliquezinho. Nem um pouco. Tô enxergando tudo como ele uma tá grande igual aos outros? Meus não. Parabéns. Nem todo mundo tem maturidade para aceitar as coisas como elas são. Deixa eu largar as coisas aqui. A propósito, me chamo Timóteo Tisdale. E essa é minha loja, o Nabo Mágico. Eu deixo o carrinho aqui fora porque gosto de uma boa conversa. Informado se estiver enfurnado lá dentro. Que mapa é, hein? Acho que não. Também tenho muitas plantas além das sementes. Cultivo tudo pessoalmente. E minha especialidade são ingredientes para poções. Até o Pippin compra de mim. Mas que tal pegar o seu pacote de sementes de Ditano? Deixe-me adivinhar. Quer ver as novidades? Pode olhar à vontade. Aposto que há vários ingredientes que vão te interessar. Top status, não tirar da base. Flores de Ditano, sementes. Ah, seja bem-vindo! Sementes Silvanária, Flores de Malva, Figo. Tá. O que tem aqui? Ah, ó. Eu tô ficando tonta já com esse bicho do lado pro outro e eu parado. Equipamento. Ah, pra vender os itens. Legal. Deixa eu ver se tem um Ivern aqui pra mim. Ai, ai. Show. Falta muito. Peguei. Próximo ele não. Encontra a Nath na Praça Central. Agora é só encontrar a guria e já era. Deixa eu dar uma olhada aqui. Ainda não eu gostei. Eu tô precisando de um café misturado, sei lá, com o quê? Ah, eu tô precisando de um café. Tá. Aqueles caprichados. Tá, deixa eu botar. Média. Tá? Aplicar. O que é isso aqui? Dificuldade. Ah, eu tinha botado na dificuldade difícil mesmo, tá certo. Mouse. Não tem um deles, eu tô pra montar a lojinha, Got. Balanço. Semana que vem provavelmente a lojinha já vai estar funcionando e provavelmente já vai ter ovo deles lá também. Vou aproveitar o evento aí pra fazer isso. Yes. Eu aconselho a não fazer ovo, fazer cria já. Olha. Cria, não, cria. É. Que nem eu fiz. Fica mais fácil de organizar do que ovo. E ovo estraga. Colocar na geladeira, mano. Não, mas mesmo a geladeira estraga. Não vale a pena. Não vale geladeira, 2 anos, mano. Não, mas não vale a pena.
peguei teu mordido. Não dura 2 anos não, tio. Dura. Coloca na geladeira e vê lá. Coloca na geladeira não desligada, dura. Não dá certo. Dura. Dura. Já estragou com menos tempo. Minhas coisas. Pega um evento que cai servidor do 973, daí tu no servidor de gente, tu quer ver. Um servidor normal. Ah, filho! Peguei. Tô indo aí, ó. Ah, tá pra lá. TP? Tá. Cadê você? Tem que cuidar Oi? Que fica passando essas páginas. Tem TP pra lá. Ah, agora que me fala. Que é isso aqui? Vá se lascar. Deixa eu pegar o TP que tava. Pronto, gente. Tá aí os 4 que eu tamei hoje, ó. Tentando te alcançar, você já tá lá longe. É, um ovo pode vir até 3, tem isso também, né? Tem isso que o Scorn tá falando. Ah, tu tira um ovo, quando vem 3 de 1. Vamos andar um pouco mais. Talvez hoje eu finalmente escolha um. Ah, tá aqui. Ó. Deixa eu puxar a carne aqui no braço. Levar a gurizada pra baixo. Deu treta. Olha aí, um troll. Eita porra. É um troll, Caio. Ué, cadê os pés? Eita, vou levar. Ó, levando a cabeça. Levem ele pra longe das casas, pra fora da aldeia. Bombar, tá? O dano desses daqui é passivo, sim. Vem outro. Só precisa de cristal. Esquiva contra. E tenta chegar perto dele, se ele não bugar voando, alguma coisa assim. Chega perto dele. Isso não tá adiantando nada. Tá bem contigo, mulher. Ai, me acertou. Mais tranquilo do que na rabina pra pegar o ovo. Mas é mais difícil. Ah, fui pro lado dele. Ah, me acertou. Ui! Zelanja. Ah, meu Deus do céu. Ah. Eu tava tentando pagar na mesma moeda. Ah, me acertou. Vou morrer. Pode repetir. Protego. Ah, me acertou. Vou morrer. Ah, levei, morri. Ai, meu Deus. Tá, tem que lembrar de tentar novamente. Agora. Adeus, menino. Eu preciso. Ah, cara, eu vou ter que tomar o tropego de novo. Tropeu. O Fijor de Ralph, Dinopithecus, como assim? Deinonychus. Você deve ter pegado antes de ter. Oi? Engraçada, né? Tá. Me diz uma coisa, esses bichos não dá pra eclodir só ovo? Tudo pronto. É só o grifo. Agora entendi então. O que você disse sobre não conseguir escolher uma loja. É só os tamável que tu tem que tamar. Vamos andar. O que não um é britado é o. Talvez hoje eu finalmente escolha. Não. Basilisco? Eu... Não, mas o basilisco não precisa dar nada. Ô, Léo, mas eu eclodi outros bichos que não apareceu. Citou antes deles ter arrumado. Opa! Aí o Shone voltou. Valeu, bem-vindo! A Marta. Ah, olha aqui, o André Sartre tá como camada. Só escolhe. Bombada! Isso aí é o Rockwell. Levem ele pra longe das casas, pra fora da aldeia! Eles estão como camado. O Tiquinha tá mago, né, Léo? Isso. Tá, vamos ver se eu consigo pegar esse cara aqui. Dá um gama 5. Nossa, perdi meus filhos no caminho. Ah, tá. Voltei, agora... nossa. Olha o Sartre. Eu tô vendo essa a rainha. Adra. É a Adra Draenerys. Uhum. Targaryen. Adra Targaryen. Ah, ele acertou de novo, cara. Cara, é. Comigo. Ah, levei. Droga.
Ah, esse filme tá... Cara, ele só me acerta, eu não consigo me esquivar dele. Eu tenho que tomar, um remédio. Tá tomando outro grifo? Eu tava tentando pagar na mesma moeda. Gostei. Pode repetir. Mais dois. O Tila é full vermelho. Ah, levei. Merda. Pra encontrar esses outros estilos, pode ser em qualquer mapa ou não? Vou dar uma olhada aqui, Vargas, porque eu acho que eu não ouvi. Eu explodi aqui no... Ah, levei de novo. Ah, vou morrer. Foi? O oficial peguei no genho. Seguidores do Ordem Supremo, Jonas. Eu consegui explodir. Ah, cara, esse bicho tá me perseguindo, velho. Não tem. Tá só com o cadeadinho. Acho que o pessoal já tava. Ah, o level 20 vai dar uma rapidão. Ah, André, vem. Olha. Vem pra onde tá indicando a ah, mão, mostra track. Vendor não derrubou. Caraca, velho. Tá. Eu tô sem... Ah, missão falha, vamos lá. Como é que eu vou fazer pra... Eu tenho que, aprender a defender também. Vai desmonta, Gal, Musashi. Não acredito. Tudo morro? Full vermelho. Duas regiões, 1 e 17. Olha o absurdo. Então isso é meu 10, mandos indo embora. O cara elogiando o Tilapolé, o Dan. Agora ele foi embora. Vamos olha andar um pouco esse mais. Bicho, talvez velho. Hoje eu finalmente escolha uma. É porque você. Tá. Eu tento descobrir que eu só uso ele pra como é que eu vou conseguir. Tá com bug da gentaça, né? Defender. É, né? Voador tem essa mania. Eu tinha parado, me lembro que tu largava, mas eu tinha que cuidar porque seguia o mundo, né? Tilapoleão é um tirando em caverna, né? Bombarda! Tila, Shadow. Levem ele pra longe das casas, pra fora da aldeia! Ele não chega a se grudar, não, né? Não, eu sei que ele escala, mas ele fica parado no, na sim. Parede. Então você aperta o S, para que a gente vai escalar. Tá salvando, tanto que ele tem aquele, tanto que ele tem aquele modo que ele ataca a gente. Que ele fica olhando pra baixo. Ele, é, mas eu achava que ele é aquilo de... Adre, esses teus... O Ivan tá muito bom, nada. Saiu, do coisa, pode ir. Esperar a investida dele. Ai, droga, fui pra perto dele. Ah, fui pra perto. Ah, ratei. Ah, me acertou de novo. Nossa, né? Faz o seguinte, Adra, vai pra onde tá indicado. Eu volto na acertou eu e ela. Ah, que droga. Não, mas agora tá lá. Não, tu ainda vai atravessar a ravina. Ah. Tá começando a atravessar a ravina. Droga. Vou levar. Tá bestiado. É. E daí se alguém agrar em ti, tu vai ter que... Ai, não fala isso. Tá, se eu escapar... Exatamente. Ah, então, me levou. Melhor parar ali, eu pego as pokébola rapidão. Já tô já quase na base já. Ah, me acertou, cara. Bem-vindo. Ah. Não, morri. Ai, meu Deus. Ótimo, dá pra tirar sangue do cara. Caraca. Acho que é difícil. Cheguei na base aqui já. Mano, não tem como pousar todo mundo de uma vez? Não, tu vai ter que fazer um por um. Ah, vamos lá. Apertar um U pra todo mundo parar e manda. Só que eles não precisam repegar a estamina.
Um F. Só você que precisa de vitamina. Na realidade, eu vou deixar eles aqui. E vou pegar um café, peraí. Vamos andar um pouco mais. São quantos aí? Ah, vou levar bastante. Precisa de... O teu que acabou de cagar, não? Levem ele pra longe das casas. Tá fechado. É, come. Não. Nem pega. Porque talvez ele largue de tudo. Ah, tô morrendo. Já morri, eu acho. Ah, não, vou morrer. Tá. Deve estar aqui. Se tu veio. Perfeito, vamos lá. Você tá na parte... Tem que sair pro lado dele. Você tá na parte de qual lado, Águia? Isso não tá adiantando nada. Continue assim. Temos que tentar. Ah, me acertou. Filho da mãe. Chegou a pegar a nota, Cage? Testar o range do lado de baixo. Chegou a pegar a nota? Ah, peraí que eu não peguei nota ainda. Não, não tô me acertando. Eu dou meu 20 lá embaixo, eu queria ver se o Kaiji pegou. Não, vou colocar da... Mas eu acho que o cadeadinho é só o... Tem ah, mas acertou, cara. Do grifo, ou tem que só ser no dano? Tem, eu tô sendo grifo. Então eu acho que vai tentar continuar o grifo, tá? Tu tá numa base de metal, lá. Eu tava tentando pagar na mesma moeda. Tipo, pra mim ele tá com cadeado cinza, mas ele tá com um tiquezinho de Tami, sabe? É perto da... Ah, achei. Ué? Você tá um olho antes de ter as notas. Nossa, que bicho bonito. É, tem que pegar de novo. Eu vou ter pokebolando. Ah, sério? Pokebola todas. Eu tenho que sair pro lado. Aqui. Nossa, que dino bonito tu pegou, velho. Bonito, né? Esse rosa, ele tem que ter um level baixo, mas eu tenho. Deixa eu botar ali pra... Consegui escapar. Ah, filho da mãe! Caraca, velho. Também o bicho tá me esculhambando aqui. Ah, me acertou outra vez. Ah, tô vendo. Me acertou. Cara, não consigo tirar metade da vida dele. Na real, vai ter que ficar, né, pra poder voar. Lá no Fjordo. Caraca, velho. Como é que eu vou fazer? Esses bichos pegam aqui. O Fito, né? Pode pegar o ovo, Ander. Vai nesse aí que tá voando. Aí a gente vai pra aquela marcação que tá de grifo ali, ó, banda mar... Sim, já vou botar pra marcar, peraí. Só pra ver se não leva em bicho nenhum pra cima de mim. Se eu podia colocar pra bridar o... Depende de tacar um Leviosa, ver se funciona. Olha o dano dele. A Adri aqui ia gostar desse jogo, 2 e 3 aparece um gato pra alisar aqui. Olha só. Como é que é o nome da gata? Tua. Aurora. Tá ali, ó. Peraí, deixa eu só olhar na live. Dá pra alisar a gata. Ah, é o meuzinho. Não dá pra notar, não? Olha só. É a... Dá uma avada que dava na gata. Uhum. Não, aí tem aquela... Tem uma professora lá, né? Levioso. A professora do Harry Potter que se transforma em gata. A Minerva, é. Vai e deixa... Olha o gato aí, ó. Mal. Todo mundo acha que é a Minerva. Aí o gato começa a lamber os alunos e ela acha que é assédio sexual de professor com aluno. Ai, mas é um gato normal? Ah, tudo pronto. Agora entendi o que você disse sobre nós. Nem vi. Como é que tá? A Adra tá vindo ali já. Todo mundo tá participando do sorteio? Vai ser só nós mesmo o sorteio hoje? É só os cachaceiros, né? É. Só eu que sou normal nessa noite. Eu vou conferir pra ver se eu botei um ticket ali e escrevi de novo. Vou deixar perder mais essa aqui e vou tentar. É meu. Nas costas da Juta agrou um selvagem, eu acho. Tem um lá, o cara na tua selva. Tem um live que tava te perseguindo, tu tava com ovo. Foi importante não ter pego. Tava ótimo, tava bicho.
fala do lado atrás, velho. Chegou o Jack, vamos lá. Opa! Deixar esse bicho, vou tacar na porca. Liberou o grifo pra mim, o doce. Pra mim também te saiu o cadeado, olha que viagem. Mas já tava grifado, só liberou o cadeado. Agora tá mais grifado ainda. Isso não tá adiantando nada. Continue assim, temos que cansar. Ah, sério que eu fui pro lado dele de novo? E é bonito esse daí, e ele tá lá ainda. Ah, não, é pro lado dele, imbecil. Tomei outra porrada. Calma, daqui a pouco o Gaúcho vai fazer um rage. Não, morri. Vou morrer. Qual é a produtora da... Daí nesses momentos você diz assim, ah, ele só tinha rage porque jogava o arc. Aí o cara vem... Vou morrer, foi dentro da trap, ô... Caraca, a Adra botou o bicho dentro da trap, cara. Vamos derrubar. Vamos pegar os cristais dele. Meu Deus, é um Ender. É um Ender, né? Nossa, morreu. Dropei. Vai botar fogo no meu bicho, né? Ah, acertou, velho. Que droga. Aí, dá muito dano. Entra na frente aí. Tem um gato coitado aqui correndo. Ah, me acertou peguei, de novo. Peguei 11 cristais aqui. Ah, vou levar. Toma. Ah, cara, eu não consigo, velho. Tá, vamos fazer o sorteio. É, esse é um 80. Depois a gente tenta de novo. Tu viu quanto que é o que eu peguei? Pegou um bem alto. 215. Tem 7 participando. Scone, Ronaldo, Musashi, Gamer Evolution. Adra e Kaijo. 7 pessoas participando, 7 pessoas na live. Eu tô participando, né, Gaúcho? Eu vou tirar foto pra mostrar que sorteios. Isso aí, vamos encerrar o sorteio? Uma hora já de sorteio. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. É meu, confia ao Scone. Uhum. Captura de tela, vamos lá. Livezinha de sorteio aqui. Deixa aparecer pra vocês aí pra nós encerrar. A pressão do Scone. Isso aí. Pressão do Vou até acompanhar aqui. Não, tem que acompanhar, senão o Gaúcho faz uma melada. Tá aí. Encerra sorteio. Não tô vendo o nome ali, não. Não tô vendo o nome. Encerrei sorteio. Ah, porque o meu tá lá embaixo. O meu nome não tá ali. Ué, tá sim, ô viado. Ah, tá ali, Musashi TK. Aqui, ó, quem botou mais tickets e mais tickets. Que negócio é? Pois é, tem um que tô escolhendo, tá com 4 tickets. Que roubaria isso aí. Ah, eu podia estar certo. Então eu ainda tô certo porque podia estar errado. Por que que tá com mais tickets? Eu posso estar errado agora. Eu posso até estar errado agora. Tu deixou todo certo. Mundo pegar quantos tickets quisesse. Que viagem. Vamos fazer de novo? Tá todo mundo aí? Tá todo mundo aí? Vamos encerrar então o sorteio. Olha lá o que eu botei na live do Gaúcho. Encerra esse. 150 tickets. Reembolsei sorteio, tá? Vamos voltar lá de novo e vamos fazer um sorteio novo. Senhor, só porque eu ia ganhar. Copiar. Tá, ofereça um bilhete grátis. Tá. Isso, ali no meio, Gaúcho, ó. Tem que marcar o do meio. Tá, mas é isso aí, só isso aqui que tá diferente. Não, aí tu tem que botar zero no custo do bilhete, bota zero. Zero? Aqui? É. Ah, no custo do bilhete, zero. No custo do bilhete tu bota zero e o outro só um. Sim, mas tava um. Antes, e o custo do bilhete 10, não tinha nada diferente. A única coisa diferente é isso aqui. Isso, vai lá. Só que é criar e iniciar. Tá, beleza? Vamos lá, todo mundo, exclamação ticket. Tava certo? Tava certo, diz o cara de pau do show, né? 30 mil tickets. Que engraçado. Tava engraçado. Certo aonde? Vamos lá, todo mundo, exclamação ticket. Peraí, vamos lá. Ó, agora voltou. Se eu tentar botar ticket novo, ele vai dizer que não... Too many tickets. O segundo. É too many tickets, agora sim, ó. Que viagem. Tem 6. Tá faltando um aí. Acho que tá faltando a Adra. Peraí. Agora já foi. Que eu tô com ticket demais. Tá, já tá, Adri também. Então, adicionou. Mais alguém? Gamer já tá? Alguma pessoa normal consegue ganhar. O Naldo tá aí, o Scone tá aí, tá todo mundo aí? Toma chocolate quente, tu manda aí pra cá. Beleza? Fechou? 7 de novo, tô encerrando o sorteio agora. E vamos sortear um vencedor. Não vou nem dormir hoje.
E é o Scone que ganhou. Ah, mentira. Marmelada. Não, tá. Vai de novo, só pra ver se ganha a carne de novo. Scone. Só tem outro só pra ver. Vamos ver. É bot? É bot. Então, o Sky. É bot. É bot. Tá. Ô, Scone, depois tu manda pra mim lá o teu. Tô chave... Não nem bebe, vai tomar um... calma aí, ó. Manda o... Manda o teu... Ah, o Scone vai comprar tudo de Fanta. Tá, manda o teu... Puta que pariu. Manda o teu... Teu Pix lá pra mim. Seu bebo. Beleza, vai. Manda o teu Pix lá pra mim, que depois a gente te manda. Isto é uma vergonha. Vamos ver se eu consigo passar isso aqui. 55 mangos. Deu golpe mesmo, eu vi o golpe. Fui lá, tentei, cruzada. Tentei. Eu ia comprar tudo de tanks, o Naldo. Ó, apareceu uma outra, ó. Uma outra Aurora. Deixa de outra cor. Que vai ficar esse aqui. Vou botar aqui o ovinho, tá? Não, cor de trigger. Nossa, gata. Eu tô colocando os teus wyvern aqui em cima. Tá, vamos lá. Ó, o Naldo, eu ia comprar um tanque. Que nada, Ronaldo, tu compra uns quantos passos pra partir mano, eu tô certo, eu tô certo. E quando eu tô errado, eu podia estar certo. Então eu ainda tô certo porque eu podia estar errado. E eu sinto muito porque eu posso estar errado agora. Eu posso até estar errado agora, mas eu tô certo. Vou tratar. Me aguarda um pouco pro tratamento de câncer também. Quando tu apaga as luzes, fica com o presente. Adra, e dá pra casa lá os dois. Os Wyvern 227 é mais. Tu tá falando esse aqui? Eu tô na parte de cima aqui, ó. Levem ele pra longe das casas, pra fora da aldeia. Olha pro alto aí. Ah, tá. Peraí que eu vou subir. Sobe as escadas, Tá, vamos lá. Vamos. Esquiva. É pro lado que eu tenho que esquivar. O problema é que ele fica malando. Ah, tomei. Esse aqui tá muito bonito. O Johnny é. Alerta, um momento! Caraca, velho. Não consigo me esquivar desse bicho. Olha qual que eu quero tirar. Eu acho que ele está não adiantando nada. Tá legal pegar. Continue assim, temos que cansá-lo. Ah, sério que eu fico lá dentro? Meu Deus. Ah, fico lá dentro. Droga. Cidade incrível que ele morde. O Megalo? Ah, né? Eu tava tentando na pagar pandemia, na mesma né? moeda. Falei que era meu, só de novo. Ele descobriu como que eu Caramba! A gente tá fazendo com o barro, tá indo pegar o ticket do outro. Se deixar tirar o ticket, ele não ia pegar, hein? Ah, né? Demônio. Não, é um personagem do cão. Tá salvando. Ah, mas acertou de novo, cara. É, exato, aqui tá, né? Vou comprar tudo de todinho que eu... Não. Pacotinho de bala de goma agora. 55 pila pro pack de perto. Cara, tá muito bom. O problema é que ele fica muito perto do bicho. Ah, me acertou de novo. Ah, cara, é muito ruim escapar desse bicho. É, eu tô sabendo, escolha. Ai, tá perto. Ai, dá um dano frio da mãe aqui. Eu tô quase morto. De pedra na frente desse caminho. Esse branco aqui é tropical, né? Ai, me acertou. Não me acertou. Que
que será de misturar esse preto com esse... Corre, corre, corre. Mistura o preto com branco aí, isso daí, mano. Ah, não, tá 12 minutos. Ele está vacilando. Já tava na hora. Pô, 12 horas. Ele continue assim. Ah, falar nisso, o cacharro aqui. Ah, isso, cabelo. O cacharro aqui. Escapei. Tá. Leve 200 aqui. Escapar. Já dá mais XP que aquilo ali, né? Vamos, Sérgio. Oi. Cara, não tô escutando. Acabei de ver. Oi? Aí, bem bonito, cara. Poxa, com rosa e branco. Ah, bonito lá. Ah, tomei uma porrada. Puta merda. Vai vir bonito, cara. Da Pepsi? Que legal. Quanto tempo tá o... Tá bom. É uma hora e meia. Mas, vou cara, mas já se são X. Aquela planta sua ainda existe? Aí. Não existe porque ficou sem energia o Coptec. O Crop ficou sem energia, ela morreu. Meu pai. Mas por um pouquinho. Inclusive foi bom ter falado isso. Eu vou pegar aqui uma semente e colocar aí pra plantar. Acho que sim. Ele falou que é umas carnes lá. Sinceramente não lembro de muita coisa. Achei... Tomei um pão na geladeira. Você está bem? Estamos sim. O nome é a geladeira aqui, ó. Acho que é a terceira. É a terceira. Ajuda, se me perguntar. Tem bolsa de sangue lá dentro. Se vocês estiverem bem, talvez não se importem de me ajudar a colocar algumas coisas de volta no lugar. Caramba, gente. Nossa, agora eu tô relaxado. Tem clonadora livre? De novo. Tenho. Deixa eu ver. Revelio. Tá, o reparo é clonadora pra resgate, pra pegar de resgate. Você tá perguntando se eu tenho livre. Eu tenho livre. Vou ver o que ele quer. Uhum. Tá. Quer clonar os caixas? Pode ser, cara. Três. Eu vou pra qual. Me diz qual o. Revelio. Qual o. Como fala? Qual servidor eu tenho que eu vou ir buscar? Reparo, 37, beleza. Vamos lá, o que mais falta armar? Cara, mas que pau que eu tomei desse bicho. Show. Tá rápido, é mais barato e mais rápido. Então... Revelio. Reparo. Agora vai ser. O Revelio eu tô errando, tá? Menos uma coisa pra preocupar a gente sempre. Certo, beleza. Show. Falta só mais um, acho que só mais esse aqui. Deu? Pronto, estamos arrumados. Fale com o vendedor. Pô, cara, ninguém saiu para ajudar os dois piá, né? Os dois piá estão se matando aqui. Você não morre mais. Vamos falar com o seu Augusto. Olá, senhor. Acho que não nos conhecemos. Permita que eu me apresente. Augusto Rio, alfaiate extraordinário. Gostaria de agradecer pela sua bravura ao enfrentar aqueles trasgos e por sua ajuda na restauração da aldeia de Hogsmeade. Foi um prazer ajudar. Honestamente, você merece uma ordem de merda, mas eu posso oferecer uma coisa muito mais útil. Eu sou o dono da Trapo Belo Moda Mágica e o meu estoque contém itens únicos com certas, digamos, proteções do tipo que salvam vidas. E como eu receio que você ainda vai enfrentar mais perigos, eu quero que fique com um conjunto de vestes. Um agradecimento pelo que fez hoje. Show. Agradecimento não, é muita gentileza sua. É muita gentileza sua, senhor Ryo. Mas não posso aceitar vestes que não comprei. Nada disso. Eu insisto. Que tal experimentar essa aqui? Muitas coisas para conferir hoje. Fique à vontade. Você não se decepcionar. Eita, travou. Telescópio, como é que você recebeu?
Você recebeu uma nova peça, hora de equipar aquela mask. Beleza. Sabe, desce? Não, não sai não. Deixa eu ver. Não, é que eu acho que travou pra mim. Desce. Tá travado, tá tudo travado. Eu não tava escutando mesmo vocês mais. Vou ver se o... Se o Spawner manda mensagem pra mim. Dá pro Bela. Hora de continuar. Sua defesa e seu ataque são mostrados na parte superior da direita da tela. Ah, beleza. Seleciona o equipamento. Cadê o que eu ganhei no Trapo Belo? Acho que é aqui que eu tenho que ver. Ah, aqui. O que ele está me oferecendo é pior. 6 de ataque. 6 de ataque, que é o que eu estou usando, 255. E a minha é melhor. A minha é melhor. Tá. Voltar. Essa aqui. Vou deixar essa aqui que eu tenho. Meu pai, que Deus do céu. Não. Acho que você tem bom gosto para a moda. Que visita extraordinária a Hogsmeade. Acho que nós merecemos uma cerveja amanteigada. Especialmente você. Travou tudo. Nossa, tá muito travado pra mim, tá aqui. Tá. Espera aí, destravar. Vamos ver. Travou tudo. Bugou a fuba, né? Destravou tudo. Tá, mas eu não quero usar essa roupa aqui. Alô, tá me ouvindo? Isso, gente. Tô me sentindo aqui tendo minha... Tua intimidade exposta? Minha intimidade exposta. E eu com isso? Gente. Eu já sou exposto pra caramba essa semana aí nas tuas lives, pô. O Naldo me deu um cão com 253 pontos em cara. Preto com azul, muito bonito. Esse aqui é o que precisa. Um porco. Os porcão. Deixa o Adrian chegar, que nunca mais vai faltar porco na tua vida. É o normal, é o normal. É o normal. Eu vou te passar o R depois. Obrigadão, Naldo. E tem mais vida que o comum. Né, Naldo? Deixa o Adrian chegar pro Musashi ver. Nunca mais vou soltar corpo na vida dele. Na Irani tem que colocar mod no bot da Streamholic pra ele mandar o link. É, sim. Rebellion. Tem que ainda configurar o bot da Streamholic. Olá, por favor, entre. Avise-me se precisar de ajuda para encontrar alguma coisa. Beleza, vambora. Tá, vamos encontrar a menina lá pra ir na... Se não estiver muito movimentado, talvez você até encontre o Ciro. Tu tá escutando, né? Ela é encantadora. O quê? Mas a gente não. Poderosa. Ah, eu tenho que faria bem isso. Em conhecê-la. É, depois a gente vê. Tá. Vamos, Sacha, olha essa luzinha aqui. Muito bonito. Ué, onde é que tu tá? Tá na minha base. Eu vim dar comida pra eles. Esse daí é o... Então, esse daí é o Evan de Cristal. Aí tu tem que... O bom é tu botar uma Mayimbi do lado e coloca os cristais dentro da Mayimbi, que ela vai vender bem mais. Acabar com sua distração. A quantidade de cristal que ela tá nem precisa, e dentro do dragão conserva mais. Não, é que ela come na hora, né? Digo, se for pra comer assim, não. Se for pra dar... Você não terá mais serventia pra mim. Achei que você tava tentando agarrar a parede. Né? Ele ia fazer fusão com a Aurora, eu acho. Ela... O que o duende estava fazendo com o Victor Hukiwa? Aí vai virar Catroma. É assim que ela vai fazer. Era tão simples assim, então? Sabia que já tinha visto ele.
Tem que ensinar o gaúcho a alongar assim. Cara, eu juro que eu tento ensinar essas criaturas, mas eu acho que eu consigo, Naldo. É que o gaúcho. Gaúcho, o problema não é ter ensinado. Foi um prazer gaúcho, ver você, Lodi Galk. Convencer que avisarei ele tá errado se tiver mais notícias. Aí a gente volta à minha célebre frase de. Sabe gaúcho que eu consigo, que... O que eu consigo alongar é a teimosia do gaúcho. Eu quero, quero ver, eu quero ver que eu não vi até olha hoje aí, a Adra alongar. Posso... Como que ele voltou e não fez isso? Faz tempo que eu tava aqui escutando vocês falar de mim, seus faladorzinhos. Boas-vindas. Pago a cerveja manteigada. Oi? Fiquei sabendo do ataque. Logo vou ver que eu nunca vi tu alongar. Eu acabei de alongar. Que bom que não, eu nunca vi. Faz de novo aí, Pedro. Te dei uma bela ajuda. Não, eu tô só precisando. Não é mesmo? Muito bem. Não. Agradeço por isso. Não, foi um prazer. Quase me quebrei. Como todo, assim? Esse, depois que ele ficou jogando esse jogo, ele fica passando a varinha pra lá e pra isso cá. Isso não aconteceu. Fica balançando a varinha em todo mundo ali. Ai, daí tu não gosta de ver os caras balançando a varinha. Tá louco, então. Mas nossa varinha aqui não é tudo juvenil, falei, né? Já volto. Só um pouquinho. Quinta série. Um abraço. Aquele que vinha ali, era o Lodi Galk. Não se preocupe, Victor. Quando vocês saírem, eu sei que minha clientela vai ficar bem melhor. Eu não faria isso se fosse você, Teófilo. Eu esqueci de botar aqui pro... Não precisa de drama. É essa criança que eu quero, afinal. O Retinaldo tá aqui, peraí. Essa criança tá tomando uma merecida cerveja manteigada. Só quero dar um abração, DJ. Acho que você não me ouviu. Até amanhã. Eu disse eu vou ter que a criança aqui. Está ocupada. Renomear. Não acham que muito sangue já foi derramado hoje? Esqueci de colocar o presente do... Vamos, esqueci de colocar o resgate o três do Supremo. Já não é mais o mesmo. Já passou na perna dele. É, ele ganhou o último, né? É, coloquei pra ele... Aí, a Flávia! Ô, minha gente! Boa noite, bem-vindos todos que vieram com a Flavinha. Você fez um péssimo inimigo. Eu nem vi o que aconteceu, perdi. O que o de Harlow são piores do que qualquer trasgo por aí. Gente, obrigado, Flavinha, pelo Gankis. Boa noite. Como é que vocês estão? Fazia tempo que eu não vi vocês, nem tu, nem o Pete, ninguém, nem. Fazia tempo que eu não vi vocês online, hein? Tava lá pro cristal de novo, sabe? Acho que agora é uma boa hora pra voltar pro castelo. Tô finalizando também. Tô só terminando. Tinha terminado pode uma missão que agora. Mostra pros guri ver o que que eu... E agora vamos ver o que que abrir aqui, que a gente faz. Vamos lá. Como é que vocês estão? Só vou esperar dar um tempo aqui. Tu acha que é melhor tentar eclodir esses ovos que eu tirei aqui em outro mapa ou não? No, o Gênesis deve dar. Eu peguei aqui no Gen 1. E aí, Jennifer, como é que tá? Eu peguei a Bia, eu tirei no Cristo. Ó, tirei um de cada aqui. Ainda bem que a Cirona estava lá. E que ela não se deixou intimidar por ah, valentões como o Rupu de aqui, eu também um dino quero entender em homenagem o que está a acontecendo. E espero que você me conte. Mas agora é melhor voltarmos ao e caso. Aí, como é que tá? Tudo bom? Tão bom, hein? É o Chito agora. Ai, meu Deus. Aham, uhum. É um Mastax. Tá, M, aí, você quer que você deve ganhar, sei lá como não. Muito não sei se mata, M. E um outro que ele gosta vamos aqui lá. Que é o Crocodilo Javali. Esse ele gosta mesmo. Deve. Quase não dá rei. Deve o animal. Seleciona o botão no mapa. Dá um chique pra ele. De então. Hogwarts pra mudar para o mapa de Hogwarts. Tá. Botão do mapa de Hogwarts. Como é que eu um é o mapa de Hogwarts? Ah, beleza. Não, dá um giga, que é o giga da rede. Tá, agora eu tenho que voltar pra minha sala comunal. Sala principal. Eu dei botar o nome de Pokébola e dá de presente. Sala sul, escadaria, rei de sino. Ah, o porco, não, o porco e o macaco eu não vou botar pra casa lá agora, que vai demorar pra caramba. Até porque não funciona muito se você botar o porco e o macaco pra casa lá. Tô de astronomia. Eles até casavam, mas. Salão principal, vamos pra cá. Não, isso aí é casada, né? Aí, com insistência do macaco, né? Tô chegando. Coisas estranhas acontecem. O bom é que eu não tô escutando metade do que vocês estão falando, que eu tô prestando atenção no jogo aqui, então não tá eu não perdendo nada. Vocês. Não me estresse tá com vocês. Não tá perdendo nada, Galk. Tá perdendo todo o assunto importante. Caralho, boa noite aí, Naldo. Valeu pela presença aí, brigadão. Um abraço aí. Não acredito, velho. Como é que o Galk não tá ouvindo? Um bom descanso. Amanhã tem re-room de manhã, gurizada. Tudo seletivo.
Missão concluída, conhecendo o Hogsmeade. Beleza. Tendo. Boa live, Naldo. Muito obrigadão, hein? Isso pra abrir registro de missões, vamos lá. É, não deu pra nós, Naldo. Perdemos aí com essa mutreta do Spawn, missões. É, a gente tentou. Valeu, Naldo. Boa noite. Encontro com o professor Filho e Valência Cruzadas. Nós vamos ter que fazer uma auditoria no sorteio. Valência Cruzadas. Eita, peguei 12 batatas, tô grandão. Ah, legal. Ó. Isso aqui ainda não tá aberto, pelo jeito? E batata eu já peguei. Que não tem. Não tem tarefa. Pra fazer o quê? Valência Cruzadas. Amanhã eu vou. Caralho, amanhã. Choro é livre. Vai viajar amanhã de novo, cara? Tu me mandou. Aí. Ah, eu tenho que falar com, dá, contigo. Vou pro interior amanhã. O Caijo. Tá. Vai perder o anel de novo lá? Vai perder o anel. Sempre tem guardadinho dentro das cuecas. Já. Tá, eu vou ter que fazer isso aí amanhã. Eu não vou fazer hoje. Ou faço. Vamos fazer varinhas cruzadas? Antes de ir. Olha só. Tá, tá tudo. Vamos nos encontrar e descobrir uma coisa sobre o relicário que encontramos. Mas e o evento, agora. Pô? Vai perder. Tá. O evento é até dia 17, daí final de semana que vem. Beleza. Vou estar por aí. Ah, tá. Então fala mesmo, porque assim, ó, durante a semana eu acho que vou estourar já todos Manute. Os gigas que eu tenho. Pra que já estourar todos os gigas que eu tenho. Ah, eu tenho meus gigas, eu mandei tudo lá pra Gabi lá. Eu vou esperar tu voltar. Eu volto domingo. Não, pois é. Aí durante a semana a gente faz isso, que daí já upa também as Mayuing. Dessa vez ninguém atira. Cara, eu quero palma pra mim. Eu vou levar lá, eu deixo tu matar o. Vou falar, boa noite. Tá, vamos fazer isso aqui. Coisa que a gente fez no último. Eu deixo tu matar uma minha. Vou levar um backup. Beleza. Então eu tava, espero tu voltar lá. Tá marcado? Acho que tá marcado. Você recebeu um currículo de abril. Tá, já li a mensagem. Bom, gurizada, vou o berço. Falou. Já li, falou. Gente. É amanhã, gaúcho. Depois me manda um áudio. Tá, te mando lá. Bota o tirando. Manda um nude também, né? Não vai só mandar o áudio. Tá, beleza. Boa noite, gurizada, gaúcho, me manda um áudio. Boa lá. Boa noite pra vocês. Não esquece o áudio, gaúcho. Pô, tu vê só como é que bota esse ciúme no coração do pessoal? A gente não recebe áudio de ti quando a gente vai dormir. Ah, faladeirinha, mandei áudio pra ti esses dias, ô sem vergonha. Ah, só que me faltava. Não, é que tem que agora. Avisar na live. É que o gaúcho. Céu, tem que falar na live. Gaúcho, manda um áudio depois. O povo é muito, muito ciumento, muito carente, pelo amor de Deus. Não deve ser. Esse aqui é o bichinho que a gente conseguiu hoje. Olha que amorzinho. O rosinho é meio... Tem baú aqui, cadê o baú? É meio fraco, não, ele é bem fraco. Mas em compensação, esse velho valeu super a pena. Cadê esse baú? Valeu. E... Ah, o fraquinho também valeu aqui. Pela cor, hein? Valeu, é. Os dois fraquinhos valeram pela cor. Que a gente não tinha dessas cores, eu acho. Entendi. E esse vamos aqui lá. Também é outro que veio bom. Ah, vamos lá. Só falta a semente aqui. E eu que pulei achando que eu tava com o elemento ainda no traje. Isso é pra cruz. É, tu revelou e já era. É, eu deixei no tá. TP. Vai falar com o Bro lá pro Clube das Treta. Meu Deus, como é difícil achar limão aqui. Quer? Tô procurando, tô querendo uma semente de limão aí. Tem pego. Já pegou? Não, você tem que pegar o Mastax. Não. O que que eu ia querer pegar o Mastax? Taca ele na moitinha que ele pega a semente muito rápido. Tá de sacanagem. Viu? Todo bicho tem sua utilidade. Não, só tu que não sabe. Tá de sacanagem. Eu não sabia desse. Não. Ó, pega. Caraca. Pega. Ele achou que não pegou o Mastax do cachorro. É isso aqui que eu quero. É. Dog no Mastax. Falta 6 horas pra buscar. Cara, esses baús, esse baú aí, ó. Onde é que é esses baús? Só as gasolinas que eu levo junto aqui. Deve ser embaixo, tem outro baú ali. Ou não é baú isso aqui? Não sei. Cara, eu ainda não consegui arrumar do jeito que eu ia fazer hoje ainda. É? Eu ainda nem consegui fazer direito as coisas. Como você acha se eu achar. Temos um plano do que
fazer? Não, é tudo aleatoriamente. O que fazemos todas as noites, Pink? É. Levamos como dominar o ar. Opa! Acho que tô no caminho errado. Gravar um vídeo, Deitinha. Tá, tá cá. Né? Não deu pra gravar nada. Eu quero fazer um das coisas que deviam ter e não tem. Gravar um vídeo retirando. Quer dizer, que tem e o Ark não usa. Ah, tá. Confundiu o roteiro. Deixa eu ver o que a gente podia fazer, gente. A gente podia fazer o Chano sortear. Um fardinho de cerveja. É, porque ele vai comprar de sangue, né? Faz ele fazer um sorteio de fardinho de sangue, então. Eu acho que tem um assassino de Mayuing. Ele pediu pra eu deixar essa mensagem destacada. Assassino de Mayuing no céu, não. Não sei. Eu não muito Mayuing, não. Se comentou é porque tem história. Não, história tem que fazer uma placa. Tem que fazer uma plaquinha, então. Meu Deus, cara, o cara não morre, se esconde, só pra... Deixa eu ver. O que a gente podia inventar aqui? Fazer um vídeo. Ah, eu sei o que eu vou inventar. Eu vou lá no fiordo ver o treco das outras. Os Dino o quê? Tá mais de um ano lá. Fazer bom. Uma pirraça. Tá mais de um ano já. Tá quase fazendo aniversário de novo. Olha, olha aqui do sorteio do deck. Não ganhou a parede. Eu acho que ele não ganhou mesmo, não. Eu já ia falar, não ganhou, não. É que eu acho que ele não ganhou, não. Que bom que você veio. Mas também ganhou o melhor da noite, né? Tá aqui o cara. E aí, Magrão? Fardinho de cerveja, cara. Eu tava tenteando esse fardinho de cerveja tanto tempo. Eu até fiz mais amizade com o Gaúcho pra ver se eu me beneficiava disso. Deus, tá, Magrão. Fala comigo, miserável. Tá, ela tá falando, Gaúcho. É com você? Esse aqui. Eu escolho agora. As paredes de tech ou fardinho? Seu Sebastian tem tempo, 200 paredes de tech, hein? É, 200 paredes de tech. Eu coordeno os duelos do clube Varinhas Cruzadas. Só é possível entrar com convite. Então você deve ter impressionado, Sebastian. Fico feliz. Deve estar rolando, escolha, responde. O Sebastian também não é nada mal. Eu acho que 50 carquinhos duelando. Ou seja, ele quer o fardinho. Você vem até aqui, eu seleciono os oponentes e quem ainda estiver de pé no final. Ele vence. Não bebe, mas é assim que determinamos os melhores duelistas da escola de uma vez por todas. Magmasauro deseja ser alimentado por ambas gris. Não, você não deseja, não. Pede de novo. Você nunca quis, você nem sabe o que é isso. Pede de novo. Vamos ver se você vai acertar agora. Carinho, isso! Boa, garoto. Aí quem mamou não reclama depois. Em varinhas cruzadas, você pode jogar a dupla se quiser. Será que a gente não teve ideia? Na primeira vez, aqui? Sua dupla será o Sebastian. Da próxima vez, traga um parceiro ou duele também por si só. Vamos então, um pouco, quer entrar na disputa? Aqui eu vou... Espetacular! Eu vou pegar essa bosta aqui. Fogos. Não vou, não. Oh, será que os Wyvern aguentam até amanhã lá, 9-7-3, não sabe? Você vai se arrepender de ter... Estão com 2,000 e pouco de vida. Ah, então. Com certeza. Fácil, fácil, fácil. Será? 2,000? 2,000, fácil. É o de cristal, tá certo. Ele vai ficar... Ele não precisa nem do cristal. Com feitiço de levitação e osso. Travar a mira quanto permite que rastreie inimigos sem... Depois dos 50% a comida dele cai muito devagar. Pra mudar a... Ele já cai antes. Quando travado. Ele tá 3x. Mas tá 3x, ele consegue. Ele vai ficar com menos de 1k de comida acima dos 50, mas ele aguenta. Coloca na conta assim. Não foi utilizado, saneado, Reparo. Ah, tô botando reparo, né? Ah, derrotei. Fui derrotado, meu Deus. Tá, tem que botar o Levioso, que é o 2. Parece que essa doeu. Que tal outra rodada? Batata, sim. Vou botar batata. Ainda estou no batata. Jogo. Brilhante. Tá, beleza.
Cuidado. Aquele tá... com raiva que ele ganhou. Com fringo! Mas, mano, não negocia aqui, ó. Não vai não. Nossa, tô quase morto. Se for com um Musashi desse. É, até mostrei pra ver o tamanho, 40. Derrotei de novo, derrotei de novo. É que eu tô contando a linha. De pé não. Eu sou muito ruim, cara. De pé não, mas tem de teta também. Tem, é só botar na. A do Musashi, tá? Só sim, voltar. Ainda estou no jogo. É ele que brilhante. Tá. Caraca. Então acho que eu vou fazer isso. Eu acho que eu vou lá no. Vou conseguir montar pra. Pra onde tu quer que eu leve? Leviosa! Pensando? Leviosa! Hoje, hein? Leviosa! Pra pego! Tá mandando de mamita, meu Deus! Eu gosto de ser um palavra. Leviosa! Vou levar pra lá. Ah, agora foi. Tá. Eu nunca poderia ganhar assim. Nossa, meu Deus do céu. Bom trabalho. O Sebastian tinha razão sobre você. A competição vai ser acirrada, mas continue assim e talvez você conquiste o campeonato. Agora sim, hein? Toda poderosa Senhora do Norte. Conte comigo. Ótimo. Olha, leva algum tempo pra organizar os duelos. Fale comigo depois e talvez eu tenha um pra adversário pra você. Varada, né? Tu viu que eu tomei umas varadas. Para primeira vitória em Varinhas Cruzadas. Muito bem. Espero te ver por aqui de novo. Tá. Eu deixei isso de graça na minha live. Ah, tá. Varinhas Cruzadas. É que tá muito recorrente, você acha? Não tem como deixar tempo ali de... Sendo muito requisitado. Né? Tá forte o negócio. Tchau. Nada beleza. O que eu tenho que fazer? Tá, gente, vamos ver mais uma coisinha aqui e vamos largar fora. Não vamos, não. Vamos sim. Eu trabalho amanhã, gente. Tu disse que ia jogar bastante. Não, hoje não, domingo. Nem sei se domingo eu vou conseguir jogar. Hoje não é domingo? Hoje não. Porra, gaúcho. Sabia que em Marte é, né? Não. Vai dormir cedo, não adianta. Perto. Aqui, vamos lá. 5, 108 horas. É, isso aqui só vai ficar bom. É que eu não tenho essa saúde que vocês têm aí. Oi, que saúde que tu tá falando? É, só parar de fumar, gaúcho. Eu não fumo faz anos, cara. Faz mais de 10 anos que eu não fumo. Não, aquela outra coisa também. Também não. Não fumo essas coisas também. Nunca fumei. O que vocês estão falando? De fumo? Eu só não sei. Eu não sei. Pobrezinho. Não sei qual é o pau. Pobrezinho. Tá, vou pro. Dá pra berrixo em Catalmente. Ah, mas eu tava querendo ir lá, eu acho. Eu quero viajar. Ah, eu não tô mais na. Eu não tô mais na mesma base. Ah, deixa lá depois, gente. Vai pra cá. Tá, eu vou acumular. Aí a gente não precisa. Eu só tô no mesmo mapa lá, não tô mais nessa na caminhada. Ah, tá. Tem drops ativados. Mania de. Tá mania de pé, 5 da manhã tá de pé. É, então, não, não. Você acorda até mais cedo? Não, não. Eu levanto 7, 8. 5 da manhã. Cara, tô vendo que tem baú aqui, né? Cadê o baú? Ah, é que tá a série grita. Você aí, poderia mas me não. Não, tá não posso te ajudar no momento. Deixa eu só ver essa parada aqui que eu tenho que fazer. Deu. Hum.
Vai, Adra, vamos adentrar, vamos montar uma base ali. Você tem aquela aula do professor. Aqui, olha aqui a sala do professor, aquele do. Eu vou entrar no Mohai agora. Ô, Musashi. Oi. Olha só a sala do professor. O. Ah, como é que é o nome daquele professor que. Da sala escondida, não é? Não, não é a sala escondida. Essa aqui é a sala daquele professor que era mequetrefe, que não era um bruxo bom. Que daí ele perde a memória até. Das poções? Não, não é das poções. Ai, não vou lembrar. Ele perde a memória. Ai, não vou lembrar. Era tudo que eu tinha. Era eu. Caraca. Que ele é um astro, ele escreve livro, não sei o que, ele vai pra Hogwarts. Isso que chama ser professor. Como se meu cronograma já fechei bastante, o mistério me... Eu não sei como organizar a chegada de alguém novo a Hogwarts, a pessoa entra lá no quinto ano, acredita? Acho que eu tô no excesso de açúcar. A professora Weasley insiste que são necessárias uma escolta e um mentor para ajudá-lo a adaptar uma semestre. Eles deveriam estar em para você. Procura a professora Weasley para mais detalhes. Professor Fineus Black. Fineus Black. Mas é da família do Sirius Black? Sim, é um parente antigo do Sirius. Tu te lembra que a Hermione andava com um quadro no Relíquias da Morte, que era do Fineus, que ele foi um dos diretores. Verdade. Não, eu professor, tal, é bom ver o senhor. Não, 36 não. Graças a Merlin, você está bem. Eu soube do ataque. Trascos em Hogsmeade. Apesar de gostar. Com um brilho sombrio, como a coleira do dragão. Prata de duende. Tá cortando o controlou o dragão com isso. Não, eu coloquei o mouse por coisa pra longe aqui. Não, eu digo que eu lembro mais do filme, né? Mas tem então no filme? Tem no filme também. E só que daí assim, eu não sei quando que era, de quando que era o Fineus. Mas a cirurgia e os clientes de três vassouras interferiram e ele não conseguiu. E a mesma coisa, aquela sala ali tem a aula daquele professor. Como é que é o nome daquele cara? Rocky, Rakuten, Americano, senhor sobrevivente de Gringotts. Fechei aqui também, amoníaco. 8 horas já. O senhor descobriu alguma coisa nele? Vamos matar uns goblins antes de deitar. Descobri uma inscrição. Quando li em voz alta, esse mapa apareceu. Aproveitar que não tem sol. Amanhã tem que comprar Super Bonder pra colar o olho de gato. Um mapa de Hogwarts. Olha o mapa do... Não faça isso, Aurora. É, não. Como assim? Mais precisamente até a sessão reservada. Ela tá num estado pobrezinho. Um pouco além. Eu tô vendo rastros de magia no mapa. Suspeitei que você veria alguma coisa. Vamos? Aprecie o seu entusiasmo. Eu também estou ansioso para que vocês vejam o que nos espera. Vai ser feito, senão vai achar que eu tô fazendo escola. Se aprendi alguma coisa com nossa experiência em Gringotts, sem falar do que aconteceu com Miriam, se é um caminho muito perigoso. Gostaria que você trabalhasse com a professora Hackett antes de continuarmos. Mas senhor, a biblioteca não pode ser perigosa. Só estamos procurando um livro. Talvez seja só um livro, mas temos que nos preparar. Mãe, de novo, mãe. Venha me ver quando tiver aprimorado suas habilidades de defesa. Tô precisando de habilidade de defesa. Depois que ela comeu o fio da Webica, eu não reclamo. Ah, ela comia mesmo. Missão concluída. Não era, era do mouse, eu acho. Cara. Fale com a professora Eckhart. Um fone de ouvido. Apesar de que, quando a gente passa pelas pessoas... O coelho com outra, exatamente. E de meu wing, porque tem uma ponta, tem uma monja na testa. Que isso? Goetra. Fale com a Ekt na sala dos professores. Aqui. Ah, ela tá podre de canto. A Ekt, Ekt. A vizinha. Cara, como é que era o nome daquele professor? O gráfico desse jogo é bom, cara. Bora descer o sarrafo lá nos bichos. Eu não sei como é que a Adrian tem uma ponta de canto em vez de um gato. É um processo burocrático pra ter no Brasil bichinho.
É porque pra, é animal selvagem, né? Sim. Tem que ser castrado. E vou te dizer, porra, pra, pra criar do jeito que é pra criar, nossa, tem que fazer um, e assim, um vlog eu mesmo. Ser, eu tenho que ter assim, um leito de rio do lado de casa, quase, pro bicho. Isso. Elas precisam bastante de contato com a água, brinquedinhos. Tem que ter uma R2 pra ter carne de peixe. É. Quem tá criando salmão, salmãozinho pra poder alimentar o bicho. Não, tô falando, se eu tipo, fosse criar um bicho desse assim exótico, eu tinha que fazer vídeo dele o tempo todo. Pronto, chegamos à sala da Hackett, vamos paralisar aqui. A Adri tá online ainda? Ah, vamos bater nos folhinhos agora. Vai bater? Por que bater nas coisas? Não, as vai coisas vir, né, são violentas. Não, tô indo dormir, minha gente. Retrospectiva Twitch, beleza. Ô, a gente tem que fazer comida, né? Porque tá pouca comida aqui. Voltar tem. Na Twitch. Gente, vou dar uma boa noite pra vocês aí. Quem... Boa noite pra vocês aí. Quem vai, quem vai ficar, fica. Quem vai ir, vai. É o trem das 11, isso? É, o trem das 11. Fica de gracinha. Vamos dar um ganks na Adra Gamer. Valeu, Skoner. Obrigadão. Ele briga comigo, mas o Gaucho gosta dele. Não, mentira. O Gaucho não gosta de ninguém. Gosta de mim, sim. Do cachorro dele, porque senão o cachorro pega na garganta. Se divirtam lá com a dona Adra, com o Sashi e com o Léo. Até amanhã. Amanhã de manhã temos... Rerum. Hã? O que é?